The year is 431, and Kairos' invasion has shattered all major opposition in the Tiers. The Younger Realms, the Bastard Tier, the Free Cities. All who defied Kairos lay broken by battle, or bowed in surrender. The two armies of the Overlord, the Disfavored and the Scarlet Chorus, now control our lands. Eu tô mutado. É, o ano é 431 e a invasão de Kairos destruiu a oposição majoritária no Tiers. Os reinos mais jovens, The Younger Realms, o Tier Bastard e as Cidades Livres, todos que desafiaram Kairos, agora estavam destruídos pela batalha ou se curvaram na rendição. Os dois exércitos do Overlord, os Disfavored e os Scarlet Chorus, agora controlam as nossas terras, né? A mulher fala em primeira pessoa, as nossas terras. But our will is not yet extinguished. Not entirely. In the Valley of Vendrian's Well, those of us unwilling to bow to Kairos have banded together in defiance. Violating an oath of surrender from 2 years prior, we have staged a bloody uprising, murdering the Disfavored and Scarlet Chorus garrison in a midnight assault. Mas a nossa força de vontade não acabou, não por completo. Nos vales do Poço de Vendrian, Vendrian's Well, aqueles que não estavam dispostos a se curvar para Kairos se juntaram num ato de desafio. Violando um juramento de rendição de 2 anos anteriores, nós começamos uma revolução, uma revolta sanguinolenta, matando um destacamento de Disfavored e Scarlet Chorus num assalto à meia-noite. With their main forces spread across the tiers, the Disfavored and Scarlet Chorus redeploy to Vendrian's Well to crush the resistance. But months pass with no definitive battle. As disagreement and discord paralyze the Archons, we bide our time and wait for our message of insurrection to spread across the tiers. Com muitas forças espalhadas pelos Tiers, Disfavored Scarlet Chorus tiveram que se readaptar para tentar destruir a resistência em Vendrian's Well, mas meses se passaram sem nenhuma batalha conclusiva. Enquanto o desentendimento e a discórdia paralisavam os Archons, eles, a resistência, gastavam o seu tempo. Continuavam mandando, né, usavam seu tempo para mandar essa mensagem de insurreição por todo o Tiers. The Overlord is not amused. Overlord não curtiu. And Kairos has one message for the Archons. Crush the Oathbreakers or die. Kairos backs this threat with an edict, a magical commandment that can slay all in the Outro valley edict. Should the order be ignored. The honor of proclaiming this edict fell to you. Sent across the mountains to Vendrian's Well, you carry the Overlord's edict to read before the Archons. O Overlord não curtiu e ele tem uma mensagem para os Archons, que são as pessoas mais poderosas. Ou vocês matam os Oathbreakers, os quebradores, as pessoas que quebraram seu juramento, ou morrem. O Kairos, ele reforça sua ameaça com um edict. Que pode matar todo mundo no vale se essa ordem dele for ignorada. A honra de proclamar esse edict caiu para mim. Eu fui enviado através das montanhas até Vendrian's Well e eu carrego o edict para ser lido diante dos Archons. As you finally make your way through the winding mountain passes into the valley, the ground trembles and Kairos's magic seals the way behind you. Kairos FDP. Assim que eu consigo passar pelas montanhas, o chão treme e a magia de Kairos sela o caminho atrás de mim. Ficou todo mundo preso dentro do Vale de Vendrian's Well. You are trapped in Vendrian's Well, with Kairos's armies and the Oathbreakers.
The only way to survive is to fulfill the terms of the Overlord's edict in any way that you can. Eu tô preso no Vengeance Well com os exércitos de Kairos e os quebradores do juramento. A única maneira de sobreviver é executar a mensagem, né, os termos do edict do Overlord de qualquer maneira que eu consiga. Agora começa. Pinder Agamenon, nós estávamos esperando você. É, tem uma mulherzinha disfavored falando comigo, Aurora. E aqui, ó, tem um indicador de como é que eu tô politicamente com ela. Né? Tô 0% a favor ou pra ira. E ela fez uma saudação, bateu na sua armadura, um símbolo tradicional de saudação da sua legião. É, eu não tenho. Olha, desculpa, eu não tenho uma saudação apropriada para o Queen Slayer. Olha só, Conquest Decision. A mulher já molda o discurso dela de acordo com o que eu escolhi. Eu escolhi matar a rainha lá atrás. Tá aqui, ó. Conquest Decision. Aí ele explica que, né, a Queen Alanta, blá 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 blá. Porque eu matei a rainha. Eles estão honrados de me ter aqui. E eles estão felizes de me ver. Pronto. Game Major Favor. Eu já ganhei o Major Favor com os Dishonored, os Disfavored. Eu tô meio corrido pra mandar uma mensagem pros Archons. Não vou ficar dando muita explicação pra ela, não. Você viajou muito, os Archons vão querer ouvir de mim, aí ela parou. Você ouviu? Você ouviu isso? Mais corredores, terceira vez essa semana. Os Oathbreakers tentam quebrar e mandar mensageiros através das montanhas para pedir ajuda de fora do vale. Mas eles estão um pouco atrasados agora. Vamos, temos esse... uma porrada. Calma, pausa. O que, que eu tenho aqui? O meu Trust. Eu tenho meu Fury of Blows. Trust parece um ataque basicão de qualquer porradeiro. Já começa na treta. Fury of Blows é o meu ataque duplo. Eu tenho o meu Touch of Atrophy. E eu tenho o Searing Palm. Eu vou lançar o Fate of Atrophy no cara. Primeiro de tudo, depois a gente vai ver o que vai fazer. Lancei, agora eu vou dar o Fury of Blows. Parece coisa de monja, né? Não dá mais um, vai. Ele tem, vocês estão vendo que tem um cooldownzinho na cabeça do cara? Achei isso bacana. O Pilas tem isso também, mas eu achei esse aqui melhor visível. Dei dois ataques nele, vou dar um Trust. Gastando a porra toda. Ele tá bem ainda, cara. Cara, ele tá batendo na menina ali, cara. Não bate nela não. O que é esse meu 4? É o Searing Palm. É a magia do fogo. Cara, o Searing Palm é muito forte, cara. Porrada tá estancando, ó. Cara, a galera pendurada aqui, cara, macabraço a parada. Vai. Olha só que maneiro isso aqui. Eu posso... A avalanche bloqueou o caminho. Você pode passar pelo buraco? O que que eu faço aqui? Ó, boulder. Não, vou me empurrar. Não matou! Vem. 5. Eu vou lançar o 3 aqui. Quem que tá pior? Esse aqui eu tenho mais chances de acertar.
Isso aqui é maneiro, porque ele dá toda a estatística da parada, ó, a chance de acertar, mas ele também me diz ali, né, attack, eu tenho que me mover. E eu não sei se vocês veem no íconezinho aqui do mouse, aparece uma pegadinha do lado dizendo que eu tenho que me mover para atacar. Então ele me diz toda a condição que eu preciso para executar essa magia. Eu deixei loot lá atrás. Ah, eu pego loot, é verdade. É que eu quis vir direto pro combate, a menina saiu correndo. Deixa eu lançar o Seal em Palmo. Aliás, deixa eu fazer o contrário. Deixa eu lançar o Seal em Palmo nesse cara aqui. Deixa eu ver se o Seal em Palmo mata esse cara de uma vez só. Ó, o outro maluco tá batendo nela. Não, ó. Pô, eu gastei magia no cara errado. Vai, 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 mata, mata, mata. Ela morreu. Ele ainda tá na... Ele tá, olha aqui, ó, tá vendo aqui embaixo? Aqui embaixo fica a marca da minha magia, entendeu? Ele ainda tá sob o efeito da magia, beleza. Vamos bater nele. O maluco com escudão, ó, andando a porrada pra frente. For the glory of Kairos! É... Seal in Palm. Taca fogo nele. Não deu nada? Deixa eu tirar o vigor dele. Vamos dar a atrofia nele. Dá o Trust. E o Double Attack. Esse jogo, ele é melhor, cara, não precisa ficar pausando tanto que nem o Pillars. Pelo menos eu só tenho um cara até agora, né? Quando você tem 15 caras na party, aí complica. Taca fogo nele, taca fogo nele. Ó, tem loot aqui. O que é isso aí? Ou é um Javelin do Sol aqui. Tem loot aqui atrás. Poção de proteção. E uma Whetstone. Tem Quick Item. Tem uma poçãozinha aqui de Lesser Healing. O Edict do Kairos está no meu inventário. Tudo aqui, isso aqui, poção de proteção. Deixa eu botar essa poção aqui pro meu... Ah, aqui ele já compara, ó, com as duas armas. Ele melhora dano no melee. Eu posso piorar um pouco o meu ataque e aumentar a curacidade e a penetração na armadura. Se eu tirar o Bronze Axe. Onde ele foi parar, porra? Tá. Eu diminui um pouco meu dano, mas eu tô melhorando a curacidade da arma. Beleza. É, a música é sinistra, Omegas. A música é maneira. Eu quero captar esse barulho. Do som da galera, tipo, tirar a música, captar isso. Espero que não dê pau no YouTube.
Tem um cogumelo aqui, toma. Aqui também tem ervas naturais sempre. E vários crânios esbranquecidos pelo sol. E eles estão com... toda a bandeira que o Scarlet Chorus precisa é isso, esse cara empalado. Tá rolando, peraí, tá rolando uma treta aqui. Quem é amigo? Inimigo. Tem essa mulher aqui, é amiga. Scarlet Furry. Verse. Try and catch me, worm. Tenta me pegar, verme. A Young Scarlet Furry é a tropa de elite do Scarlet Chorus. São distinguidos pelos seus graciosos ataques e persistência assassina. Melhores armados e treinados que a maior parte do Scarlet Chorus, os Furries são encontrados na vanguarda da batalha. E eles têm demonstrações brutais de sanguinolência. Aí um outro soldado falou: essa aqui é maluca! Muito, muito, muito chumbo na sua água. Nós deveríamos eliminar nossas perdas e voltar. Tem um Sand Soldier aqui que tá falando isso. É um Vengeance Guard. Harbinger, still standing after 3 years of war. Come join me in battle once again. We'll show these children how it's done. Ela tá me chamando. Me junte no combate. Vou mostrar a essas crianças como é que se faz. É claro que eu vou juntar no combate. E aí ele fala: pelo reino de Apex, charge! Tá, quem que nós vamos deitar primeiro? Quem que ela tá atacando? Ela tá atacando esse aqui primeiro. Então nós vamos... Ah, agora eu tenho que escolher, ó. F1, F2. Eu tô controlando a mina também. Eu não posso deixar na inteligência artificial. Eu tenho aqui um stance. Ela tá... um battle stance. O NPC que eu ajudei tem que falar com ele. É que eu já sei qual é o resultado do diálogo. O cara não ajuda muito. Esse iniciozinho aqui eu já joguei. Esse aqui que é a AI dela, né? Red Geyser. Ela luta agressivamente. Mas eu ainda posso... Ah, cara. Burning Iron. Skewer. Vamos... Vai nesse cara aqui enquanto eu... Venho nesse cara aqui, encaixo aquela, a minha magia de atrofia. Agora eu vou dar o meu número 1. Ela. Blood Soul Stone. Isso aqui pra que que é? Ah, isso é combo. Olha isso, cara. Olha isso. Isso é uma parada nova do jogo, um movimento de combate. Combo. Nós vamos combinar habilidades. Nós vamos combinar as habilidades. Are we ready for this? Sacou? Um derruba, o outro soca na cara. Esse é combo. Tem algumas habilidades que são de combo. O cara morreu. Ela tá meio mal, cara. Ela tá meio mal aqui. Isso aqui é ataque à distância. Toma essa poção. Eu fico meio bolado com o life dela. Não queria já perder um nego logo de cara. Ela tomou a poção. Voltou full. Searing Palm.
matamos. É... dá a flechada enquanto eu parto pra dentro. You got it. Não é flechada? Porra, eu jurava que era flechada. Mas ela não usou isso aqui, porra. Corre pra cá, mulher. O maluco deu um pulo, cara. Que maneiro, o maluco deu um mortal. O cara tá quase indo. Eu posso até castar esse 3, mas não precisa. Vamos. Bate na mão. Ela tem. O que é esse 1 aqui? É um ataque melee. Ah, o cara morreu. I can tell you didn't spend the conquest in a diplomat's tent. A mulher falou, ó, eu posso dizer que você não passou a conquista numa tenda de diplomata. E ela gostou, tipo, né, curtiu. Eu sou Verse, tem coisas mais importantes do que me apresentar. Os guardas não vieram sozinhos. Nossa, cara. Posso dar um dismiss nela, posso me juntar na batalha. Porrada, vambora. Ela gostou, vamos pra porrada. Antes de irmos, você ela fala que os caras não vão. Se eles morrerem, eles não vão sentir falta dos seus pertences. É, rings é o dinheiro, tá? Ring é dinheiro. Eu vou falar, não, eu entendi o seu ponto, é legal e prático. O jogo não gira a câmera, destruidor. No reason to pity the fallen. Before long, não tem porque ter pena dos mortos. But at least we'll enjoy heavy pockets and warm toes. For the voices of Nerat. Pelas vozes de Nerat, é o líder do Scarlet Chorus. Ele é parte gênio e parte louco. Rumores dizem que ele pode roubar a mente dos outros. Apesar de que poucos estão vivos para confirmar isso. Se é que tem alguém vivo para confirmar isso. As pessoas que são alvo do seu interrogatório nunca foram ouvidas de novo. Nunca se ouviu falar nelas de novo. E o Archon, ele pode recuperar as memórias das suas vítimas com uma acuracidade impressionante. Ele é o líder inconsistente do Scarlet Chorus, bora. Tá, mas... é, como é que faz pra selecionar todo mundo? Right. F5 é todo mundo. O Manolão tá cansado lá. Aí ele, não se preocupe comigo, siga adiante. O Drastus, eu vou falar, você tá machucado, não é trivial. Aí ele fala, no, this but a scratch. Monty Python, but a scratch. Eu já vi coisas duas vezes piores. Deixa eu ajudar. Eu disse que eu tô bem, pô, ele fica puto. Vai ajudar os outros. Sabia que não ia dar em nada. Can't do that. O cara não quer me ajuda. Bora pra porrada. Valeu, Paladino. Abraço, cara. Deixa eu dar uma olhada no inventário. Scarlet Furry Gloves. Tenho duas Scarlet Furry Gloves, eu posso botar uma pra cada um.
né? Porque melhora o ataque dos dois. Capacetão. Eu tenho esse aqui. Isso melhora pra mim, tá? Eu tenho como é que... Não, Shift manda pro Stash, é igual o Pillars of Eternity. Pra equipar direto não tem? É, não é Diablo. Hein? Macabra, hein? E pra mulher, adianta o meu capacete? Capacetinho pra ela. O que é isso aqui? Uma scroll de... Sigil of Reaching Grasp. E uma Lesser Healing Potion. Eu tenho 5. Deixa eu dar pra ela, beleza. Essas armas dela, hein? Esse meu machado. Não, meu machado piora pra ela. Machadinha bem pra minha boca, vambora. Tem uma galera aqui. Ih, cara, deu ruim. Deu ruim, deu ruim, deu ruim. Cara, que galera. O cara tá falando, ó, vaza e não olha pra trás. O maluco, o Vendrin Guard tá mandando falar pra mim. Porra. Queenslayer! Que maneiro! Queenslayer! Eu venho sonhado em clamar pelo seu... Tenho sonhado em arrancar o seu crânio. Vendrin Guard, eu ganhei Major Wrath. Muito bom que você se apresentou. Aí a Verse, você já chegou no campo e eles já te deram um título impressionante. Com a Verse eu ganhei Average Loyalty. 81% pra subir pro Tier 1 da lealdade com a Verse. Ó, reforços. Mate os Oathbreakers. Tem um mago aqui, ó. Um Blood Chanter. Hold position, o cara tá mandando eles segurarem. Beleza. Cut the crap. Aí vamos atacar quem, né? Tem a horda aqui, que é tipo os malucos dispensáveis. Eu acho que a gente vem aqui matar esses dois pra ajudar o mago, depois eu deitar esses três. Então, deixa eu mandar essa mina dar a flechada aqui, enquanto eu casto a minha outra magia nesse mesmo cara aqui. Ela meio que apanhou ali, cara. Vem bater nesse cara, ela vai tomar um ataque de oportunidade, mas não tá fácil pra ninguém. Não, eu posso fazer o seguinte, cara. É, deixa eu... O cara já morreu. Deixa eu dar o meu Burning Hands aqui e a menina foi pra cima dele. Ela ataca... Ela tá com medo. Eu tô com medo? Tá, esse cara vai morrer. Cara, eu tomei porrada pra caralho. Toma uma poção a ela, eu vou ficar na moral aqui. Não é que eu tô jogando no hard. Não, Rodofox, tá só pelo Twitch mesmo. Seu palm. Ué, não foi? O que é isso? O que é isso aqui? É o combo Blood Soak Stone. Eu tenho combo com ela. Qualquer um dos dois pode ativar. Muito bom. Cara, eu tô muito mal.
Ah, a poção você não gasta ação, não. A poção tu toma direto. É que nem Diablo. Show. Eu tô com 2 ainda. Só que tem cooldown na poção. Não, pegando fogo, morreu. Vamos dar o... Esses caras estão quase morrendo. Nem vale largar o combo. Bora, parte pra dentro. Morreu. Porra, o resultado foi bom desse combate. Saímos bastante ferido, mas... A maior parte da galera ficou viva. É, nós temos uma situação no lado da montanha, eles têm o comandante. Se eu gasto mana, não, Omegas, eu só gasto cooldown, só isso. Ó, voltou. Eu lembro pilas, né, quando termina o combate, seu life sobe. Tá, mas... Tem uma parada pra ver aqui, ó. Se não é tão imperativo que eu vá agora... Elmo. E tem um consumível aqui, ó. Daí tem um corpo do maluco aqui. Opa. Botinha. Piora recovery. Dá mais armor. Pra ela, hein? É porque nós estamos usando botinha normal. Gostei do visual dos personagens. Cutscene. Aquele sangue que tá caindo do olho da mulher aqui, tá caindo aqui do lado. Ó, tem um comandante aqui deles que tá ameaçando a minha galera, é isso? Ó. Guardem suas armas, ou nós vamos ver por quanto tempo o homem consegue gritar enquanto ele atinge a ravina lá embaixo. Tem um Oathbreaker que tá segurando um oficial disfavored com a ponta de uma faca. Aí o Drastus, fala o Drastus que é do disfavored, falou: mata ele, isso não me preocupa. Graven Ash vai proteger. Joga ele, isso não me preocupa. Graven Ash vai proteger. O mago falou, Mockingblaze falou: você ouviu o homem. Ele convidou você a usar essa pequena laminazinha. O que, que você está esperando? Uma permissão? Tipo, mata. Os aliados falando mata. Cara, a galera é muito sinistra. Essa lâmina, se você quiser morrer, é só dar um passo pra frente. Solte o prisioneiro, você pode ver o lado de dentro de uma célula. Posso usar uma coisa da minha Conquest, ó. Por que matar o Disfavored? Esse Disfavored que ninguém... Quando ninguém poderia... Why kill the Disfavored nobody when you could take your swing at the Queenslayer? Ah, por que matar esse Disfavor quando você pode tentar atacar o Queenslayer? Eu ganho Minor Favor com tanto Disfavored quanto Scarlet Chorus. Eu posso usar Athletics 30. Eu posso baixar minha arma, correr pra cima dele e segurar a arma da mão dele.
nós temos que ajudar o Drastus a atacar. Eu ganho favor com disfavored, mas ganho wrath com disfavored. Ou atacar. Eu vou usar esse athletics aqui. Baixo minha arma, corro pra segurar, ó. Outra coisa maneira desse jogo é que quanto mais você usa suas habilidades, mais você evolui elas. Então, não é simplesmente passou de nível, bota ponto. Tem isso, mas você também evolui usando a habilidade. Vixe, Lucas Richa, que notícia péssima essa que você deu, cara. Caraca. Wolfbreaker, ele abre um sorriso quando eu abaixo minha arma. Isso é legal, todo mundo, baixa as armas. Aí ele perde a atenção. Ele vai com a adaga pra matar o Drastus, mas a minha mão já tá no pulso dele. Eu dou uma virada e a adaga cai no chão. Os Disfavored rusham pra cima dele. Mataram ele. Louvado seja Kairos. O Wolfbreaker lutava com o Rage do Cairn em pessoa. Obrigado, Fatebinder, que sou eu. Pensei que hoje seria meu último dia. Eles acharam uns papéis no corpo do cara. Eu vou examinar. Aí é um plano, né? Um desejo, uma carta dizendo que eles querem derrubar os Archons do Kairos. Não é endereçado a ninguém, mas é um convite aberto para todo mundo que esteja leal aos Younger Realms para se juntar em Vendrenswell. Well. Material de recrutamento, beleza. Né? Qualquer coisa que eles quisessem fazer com isso agora não tem mais utilidade nenhuma. O Drastus fala, os Archons estão me esperando. Quando você estiver pronto, saia pelo portão ao sudeste e siga a trilha por algumas horas. Você vai ver os fogos do acampamento. Beleza. Ó, da haste. Isso aqui é um anelzinho, ó, que dá haste, cara. Dá mais um de quickness. O cara já tem quickness alta. Água. Que isso? Isso é consumível? Mais um resolve por 600 segundos. Mexer as poções. Até um ranguinho. Igual do Pillars, o desenho, parece. Tem uma scroll que eu não posso usar. Bronze Fox. Isso aqui é... Tem um recovery muito alto. Patinha. Scroll. Isso é recovery, mais um de might. No Pillars, quando você pegava um item, clicava no ícone do cara, ele trocava de personagem, não jogava no inventário dele. I got it. Uma coisa pra ver aqui na cidade. Ó. Sinistro, né? Can't do that. O
Ah, tem uma caixinha aqui. Ah, essa caixa tá aqui em cima. Eu não sei se eu consigo chegar lá. Ó, tem um barrilzinho maroto aqui. Sky Cap. Isso é. Isso é um consumível. Ah, tem uns malucos aqui, ó. Tão. Estão zoando o cara, ó. Tão dando esporro no cara. Esse aqui é mercante. Não tem dinheiro pra comprar nada. Lesser Healing Potion. Cara, eu tô vendo que nós vamos usar Healing Potion pra caralho nesse jogo. Ó, Camping Supplies. Quantos eu tenho? Tenho quatro Camping Supplies. Esse aqui, ele. Eu posso ter mais de quatro? Eu posso ter seis. Eu posso ter seis Camping Supplies. Isso já é uma vantagem. Deixa eu ver o que você tem aí. Quanto que eu tenho? Eu tenho 63 anéis. Que é isso aqui? É Camping Supplies, Iron Rings, Bronze Rings, Copper Rings. Ele custa 50 Copper Rings. Eu não tô precisando de poção ainda, então deixa quieto. Tem diálogo aqui, ó. O nome do prisioneiro. Tarik Demus. O Drastus está querendo matar ele porque vai desmoralizar todo mundo que tiver no clã Tarkis. Aí o Mockingblaze fala: nós temos que oferecer a redenção ao inimigo. Né? Sempre o Disfavored querendo, né, disciplina e eliminando todo mundo. O Scarlet Chorus, tipo, deixa o cara viver. Se o cara quiser entrar pro nosso lado, tá de buenas. Corpos não servem ao Chorus. Estão debatendo o que é que tem que fazer, se é matar ou se é executar. Aqui não tem jeito, tem que escolher entre um e outro. Executar o Oathbreaker ou deixar ele viver para trazer novos guerreiros. Para ficar bem na fita com o Mockingblaze, que eu tô average. E aí, equilibrar. Cara, eu confesso que eu tava querendo matar esse cara. Cara, olha esse jogo, cara. Não, vamos deixar o cara viver. Pior que o cara. Não, pior que esse cara, ele tava ali ameaçando com a faca no pescoço. É, cara. Executa. Uou. Pô, vem um achievement do Jodi aqui, cara. Slow Dark. Os Tearsmen não podem ser confiados. Ladrões e prostitutas não são nada mais do que isso. Nós fomos muito piedosos da primeira vez. Aí ele vira pro outro guerreiro e fala: amarra esse aqui. Ele e os seus amigos podem olhar um pro outro apodrecer no sol. Ele
falando, eu não quero deter você aqui. Você tem assuntos importantes no vale pela glória de Kairos, beleza. Eles vazaram. Era... como é que era o... ó, tem journal. Ó, o que que tem aqui, ó? Quest. Biografia do meu cara, que conta a história que eu decidi lá no Conquest. A enciclopédia, notas que eu posso criar. Registros do jogo, tutorial. É... árvore de talentos, quando eu passar de nível. Então você evolui o cara com uma árvore de talentos. Lembrou um pouquinho Sword Coast Legends isso aqui. Missivos eu não tenho nenhuma. Ah, Spell Creation Sigils. Eu posso criar spell. Eu tenho dois core. Sigilo da atrofia ou sigilo do fogo? Sigilo do fogo. Expressions. É o Searing Palm. Eu já tenho. É o Touch of Atrophy. À medida que você vai ganhando magia, não são as magias que eu tenho. Eu posso ir customizando minhas magias. Mas eu queria ver a minha parte política. Spell creation, missivas, mapa do mundo, reputação. Scarlet Chorus tem um pouquinho mais de favor que de wrath. Aí ele conta o que que tá me deixando a favor do Scarlet Chorus, o que que tá me deixando pior com eles. O disfavored, os Vengeance Guards, que obviamente não gostam de mim. Xbaco, é parecido com Pilas, a gestão dos equipamentos. Não é muito diferente, não. A Verse, que é minha companheira. E o Zarchon, que é o Graven Age. E Voices of Nerat. Ah, os Archon, que eles chamam de Archon, são os dois generais. Se chegar pros generais, eu vou falar, ó, vocês têm que acabar com essa porra toda, porque eu tenho uma magia aqui que vai matar vocês, que foi o Kairos que mandou. Falou, valeu. Just point me in the right direction. Vamos lá. É pra cá, ó. Ah, tinha aquele baúzinho lá em cima. Uma coisa que eu senti falta aqui é o Fast Mode. Eu senti falta porque eu não achei. Toggle é Alt. O Stealth Toggle é Alt. All Party menos F5, beleza. Save F6. Já dá um quick save ali. WSD Pan Camera. Zoom in, zoom out. Hotkey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, clear hotkey. Screen, character sheet, formation, draw, blah, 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 blah. Spider map. É, não tem toggle. Será que eu consigo subir aqui? Climb up. Show. Tem um baúzinho aqui em cima, ó. Can't do that. Can't do that. Tô curtindo sim, Rakanks. Maneiro. Eu acho o jogo mais ágil do que o Pillars. Eu falei no vídeo de primeiras impressões. Os diálogos são mais rápidos, então você não tem que passar
quilos e quilos de texto até chegar no final do diálogo. Esse aqui é o mapa do mundo. Campo. Campo dos Disfavored. Ó, a Verse falou, ó, para um momento, eu preciso te perguntar um negócio. Qual é a Verse? O Voices of Nerat me falou que você veio como mediador, considerando a fonte. Bom, o que é tão especial em você? Eu tô aqui pra entregar um Edict de Kairos. Eu ganho lealdade com ela. Eu não tenho nada pra te falar, eu ganho medo. Por que você tá tão suspeita? O que que o Voice of Nerat contou pra você? Por que você tá tão suspeitosa? É um sentimento que eu tenho. Quando os Archons estão juntos, o ar fica mais esquisito. Porque convidaram um mediador de Tunon. Do tribunal de Tunon. Que eu não queria contar que eu vou entregar o edicto do Kairos, entendeu? Só que eu não queria contar pra ela. É, chega. Eu não tenho nada pra te contar. Ela ganhou medo de mim. Ai, a mulher continua querendo. A mulher continua enchendo meu saco, cara. Ah, eu realmente preciso encontrar o Archon, vambora. É, tome cuidado com esse Disfavored. Tem uns maluquinhos aqui. Se é a Lady Kairos, os malucos estão querendo roubar o cara, é isso? Eu não sei o que eu fiz pra ofender, blá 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 blá. Eu não estou. O cara é um comerciante e os malucos não querem que ele comercialize nada. É. Aí, moral, deixa os Disfavored resolver a parada. Não vou ficar metendo nisso, não. Yes. Foda-se. Ó, oh, step closer and present yourself. Que babaca. Eu sou Agamenon, rapá. Eu sou Agamenon, o Fate Binder. Ah, you are the Firestarter. Firestarter. Ah, o cara que começou o fogo na cidade. É. Proclamei o Edict de Fogo. Beleza. Obrigado. Rolou um adendo ali. Pode sair pegando aqui, porque eu sou um cara foda, né, cara? Então, tipo, aqui é o jogo que eu vou poder roubar todo mundo e ninguém vai reclamar. Porque eu sou, tipo, o cara. Tem um martelão aqui, um bronze hammer.
Ele melhora o dano, mas diminui armor penetration. Tô gostando do Bulbasauro. Tá maneiro, cara. Tá maneiro o jogo. O jogo é... A história ainda não engatou, ainda tamo num chove, num mole. Vou pegar essa porra toda, depois eu troco de arma. Subterfúgio 30. Ó. Passamos de nível. Passamos de nível. Todo mundo passa de nível. As frutinhas, igual do Pillars, os caras usaram o mesmo desenho. You learn something every day. A médica. Ó, isso aqui tá. Scroll na Medical Essence. Weapon sets. Ah, cara, esses scrolls é pra usar, entendeu? Isso aqui é pra usar, cara. Pra você ganhar novos accents e poder customizar os teus spells. Não tinha três delas? Onde é que foi parar a terceira? Isso aqui dá pra vender. Dá uma olhada na minha customização de spell. Eu tenho ficha pra passar. Spell creation é P. Ó. Core. Do fogo. Ó, ao invés de soltar na mão, dá pra soltar. Fireball. Ah, e outra coisa. Se eu mudo o nome da magia. Aí eu digo aonde que eu vou colocar o fireballado. Eu posso adicionar aqui, né? Eu tenho Fireball. Só falo isso, só digo isso. Se eu já li o que, Caio? O que você perguntou? Se eu já li o que? Tu jogar Dishonored? Não sei. Não, Jimmy, não esqueci, cara, que eu preciso ler as paradas do jogo aqui, até porque o jogo é novo, eu tô. Tem que entender como é que as paradas funcionam. Level pra passar, ó. Melhor melão, level up. Não, H-Melon. Might. Quickness. Olha, quando você passa o mouse, eu gostei, quando você passa o mouse em cima do cara, né, do negócio, ele diz aqui do lado, ó, o que vai melhorar. Se eu botar ponto aqui, ele já dá um highlight nas coisas que vão melhorar. Nice. Vitality, eu tô com problema de vitality. É, eu botei um em vitality porque tá foda, tô perdendo muito hit point.
Salvo Agamenon. Meus talentos. Putz, isso aqui agora que é foda. Fury of Blows. Aí aqui é o seguinte, pra eu ter acesso a esses níveis mais baixos, mais altos, na verdade, eu preciso colocar, tipo, pra ter acesso a essa linha, eu preciso atribuir pelo menos 2 pontos nessa árvore toda. Então, como eu tenho um que já é o Fury of Blows, eu consigo colocar aqui. Eu só tenho aqui em agility, range, ataque à distância, magia, liderança. Que maneira. Marcar o inimigo, defesa. Cara, muita coisa. Olha, ó. Agility. Um slice. Arrow shield. Escudo de flash. Sneak attack. Isso aqui é fintar. Me mover mais rápido em combate. Os 3 pergaminhos. Ah, eu li, Caio. O pergaminho me dá os sigilos pra fazer as magias. Ataque à distância. É que eu tô lançando magia e engajando em corpo a corpo. Mas magia eu acho que seria uma boa. Dá um affliction pro meu trust attack, que é um ataquezinho básico, né? O que que tem no 2 aqui? Escudo. Ou eu foco aqui? Botei uma finta. Eu adiciono uma finta no meu trust. A mulherzinha. Duelista ou skirmisher? Ou vai à distância? Não, eu quero ela na mão. Dá um taunt. Killing spree. Depois de uma morte, ela ataca 2 vezes com seus ataques por um curto período de tempo. Forest Rush. Ela consegue engajar rápido no combate. Gostei a flechada aqui que taca fogo no maluco. Ela tem ponto? Não, ela não tem ponto pra gastar, pô. Tutorial, beleza. Caraca, tem maior galera aqui pra... Esse acampamento é grandinho, cara. Tô passando a mão nos equipamentos tudo aqui. Tem um arco. Eu vou pegar porque quero vender essa porra e ganhar dinheiro. Mas é ruim pra ela. Sorry, can't. Sorry, can't. Sorry, can't. Sorry, can't. Que bom que a galera não se liga em que eu fique roubando eles.
Vamos lá encontrar os Manolo. Ó, tem que entrar aqui, ó. Os Archons estão esperando lá dentro. Cara. Encontrar os Sinistrosos. Aqui, ó. Bitter Quip. Esse cara tem cara de mercante. Vou entrar aqui. Yes. Estão os dois ali, ó. Os caras estão batendo boca, ó. That's four reports of avalanches in the mountains now. The Tearsmen can barely count past nine. They have neither the capacity nor the cause to close off the mountain passes. Either way, that leaves the second and fourth cohort trapped outside the valley. São quatro relatos de avalanches nas montanhas agora. Os Tearsmen mal conseguem contar mais do que nove. E eles não tem nem a capacidade para fechar essas passagens pelas montanhas. De qualquer forma, isso deixa o segundo e o quarto cohort, é o que? Escolta presos para fora do vale. Or it's the work of your perfidious Earthshakers. Only a fool would not suspect a traitorous Archon of poisoning the mind of his students with sedition. We would have killed the Earthshakers Guild for their master's treachery. But I'm sure you have some perfectly valid reason for allowing them to live as your pawns. Well, o trabalho dos seus perfídios Earthshakers. Só um idiota não suspeitaria de um Archon traidor envenenando a mente dos seus estudantes. Eu teria matado a guilda dos Earthshakers pela sua traição, pela traição do seu mestre. Mas você deve ter um motivo válido para deixá-lo viver como seus peões. O Archon of Secrets passa um cetro entre as suas mãos enquanto ele fala. A Twirling Rod. Hey, watch yourself. When these two get going, you don't want to get between them. Não quer se você vai querer se meter no meio da conversa deles. Limpar a garganta. I always know you've run out of things to say when you resort to mocking my vassals. If we are to speak of treachery, why is it that my scouts see the Scarlet Chorus warriors defecting back to the Vendrian Guard? Your fearsome reputation has gone flaccid, for it seems you cannot control your soldiers, or perhaps you simply choose not to. Eu consigo, não, o cara não consegue controlar os seus guardas. Iron Marshal Arrhenius. My Lord, o Fatebinder chegou. Talvez nós devemos ter essa discussão. Nós devemos guardar essa discussão para conversar com o nosso convidado especial. Speaking of strategic failures, who was it that insisted the Valley would need only a token garrison? For some strange reason, we can't seem to recall which balding half-wit grossly underestimated the enemy. Thoughts? Falando de falhas estratégicas, quem que insistiu que o Vale deveria ter só um pequeno destacamento? Por alguma razão estranha, não posso me lembrar quem que fez essa merda, sei lá. Vocês dois estão prontos? Vocês já terminaram? Os caras continuaram batendo boca. Se eu puder conversar com vocês, ganhei favor com todo mundo, ótimo, tipo, não desagradei ninguém. Aí o Iron Marshal Arrhenius fala: The Queenslayer.
Sem dúvida, sua presença aqui vai causar desespero aos corações dos nossos inimigos. Tem uma moral, cara. Lord Ash, Lord Nerat, nosso convidado está aqui. Abaixar para os Archons? Não, que abaixar, não vou, tipo, me curvar, não, não, não. Olhar em Ah, silêncio. the Firestarter has arrived! Welcome, welcome! Our agents tell us such lovely stories of what you did at the Vellum Citadel. Have you come bearing another fragment of Kairos's wrath in tow? O Firestarter chegou, seja bem-vindo. Você veio trazer mais um fragmento da ira de Kairos com você, eu acho. My soldiers tell me you helped Commander Drotus on your way through Edric. Eu ajudei o comandante Drastus. You honor the court with your selfless cooperation, for that is the sort of camaraderie that Kairos demands of us all. Galera que tá chegando aí no Tigruntar, seja bem-vindo. Caraca, 2h30 já, cara. Caralho, tem que dormir, cara. Eu já tô caindo de sono aqui. Obrigadaço pelo gank, Tigruntar, é nóis. Galera que tá chegando aí desse Tigruntar, esse é o novo RPG que não foi lançado ainda, vai ser lançado quinta-feira. Nós já estamos jogando aqui no pré-lançamento. Seja bem-vindo todo mundo que tá chegando aí. Resumo do que eu tô fazendo no jogo, Rakanks. Cara, tamo... Putz, a história é meio complicada pra explicar, cara. Tipo, eu sou um cara do mal. Esses dois caras que eu acabei de encontrar, eles são os dois generais de duas facções do mal desse exército. E eu tô trazendo uma magia, né? Um pergaminho que tem uma magia que vem do Big Boss, do chefe deles, que diz o seguinte: ou vocês destroem a resistência dos caras que estão resistindo a ser invadidos. Nós somos do mal, tá? Nós somos do mal. E, tipo, não tem escolha. O jogo, você é do mal. Você não escolhe ser do bem e ser do mal. Você é do mal. Você pode ser muito mal ou pouco mal, mas você é do mal. E aí o chefão falou: ô, generais, ou você resolve essa porra ou eu mato vocês dois. Mais ou menos isso. Aí o Graven Ash continua aqui, né? O meu soldado disse que você ajudou o comandante Drastus, blá, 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 blá. Esse é o tipo de camaradagem que o Kairos demanda de todos nós. Eu vou ir no ponto. Eu trouxe o Edicto de Kairos. Once again, you bring us support in a time of need. We fondly remember your service to the Chorus in the taking of the Bastard City. We knew back then you were destined for great things. But we had not anticipated you would be twice honored with the task of proclamation. So, do not keep us waiting. What is the Overlord's Muito maneiro, cara. Muito maneiro. As decisões que eu tomei na criação do personagem lá no Conquest, né? Que é a campanha de conquista desse território. Os caras estão falando disso aqui, né? Ele fala: mais uma vez você traz o seu suporte numa época de necessidade. Nós lembramos do seu serviço ao Chorus quando você tomou a Bastard City. Nós sabíamos que você era destinado a grandes coisas, mas não antecipávamos que você seria honrado duas vezes com a tarefa da proclamação. Proclamação da magia do Edict. Então, nos deixe esperar qual que é o desejo do Overlord. Isso aqui é a verdade, né? Todos os servos leais do Overlord têm que controlar o Ascension Hall. Isso é outra parada que eu achei maneira nesse jogo, cara. Tudo tem link, tá vendo? Tudo que é coloridinho tem link. Tu clica o botão direito, ele já abre a explicação do que é, cara. Tu não se perde nas paradas. Ascension Hall é o trono tradicional é a sala do trono. Tradicional sala do trono da rainha, das rainhas de Apex. O trono fica abaixo da montanha da Espira, que é centrado na cidadela, no vale do Vendrian's Well. Durante a conquista, eu estive nesse Ascension Hall quando negociando a rendição de Apex. Eu provoquei, aí ele lembra do que eu fiz.
Eu provoquei a rainha a me atacar e depois eu matei ela. Desde esse dia eu sou chamado de Queen Slayer. Caraca, maneiro. Isso aqui é verdade. Eu posso dar uma zoada. Parece que vocês precisam de algum encorajamento. E aí eu falo o que tem que ser feito. Ou. É, em honra à sua incompetência e desorganização, o Edict vai executar toda criatura viva nesse vale, a menos que Ascension Hall seja tomada por Kairos no dia das espadas. O que é dia das espadas? É o dia 26 de cada mês, é o dia do Kairos. É um dia de feriado e descanso para todo mundo do Império do Overlord. Pô, uma vez por mês tem um feriadão, deve ser o domingo, né? Tipo, uma vez por mês só, irmão. Como é que eu tô na política com cada um deles aqui? Eu tô 91 pro Tier 2 no favor do Rivenash. Rivenash. Eu tô 31 pro Tier 3. Cara, que maneiro. Eu não queria falar, eu queria já ganhar pontinhos com um e com o outro. Aqui não tem jeito. Ou eu ganho o Minor Favor com o Graven Ash, que é o barbudo aqui. Ou eu ganho um Average Wrath. Se eu ganhar Favor com ele, eu passo pro Tier 3. Favor 1. Esse aqui eu tenho Favor 2. Voices of Nerat. E a Verse. Eu vou dar uma zoada nele. Sua incompetência. Eu proclamei o Edict. Isso aí foi a proclamação do Edict. Show. The Overlord means to compel us into action. No doubt the avalanches in the mountains are part of this ultimatum. We must conquer the Oathbreakers or die in failure. There is no room for error, and no other way out of this valley alive. O Gruvenesh mandou ali, ó, o Overlord se quer, ele quer que nos compelir à ação. Sem dúvida, as avalanches nas montanhas são parte do ultimato. Nós temos que conquistar os Oathbreakers ou morrer na nossa falha. Não existe espaço para erro e nenhuma outra. É, e não existe maneira de sair desse vale vivos. We'll need to advance across the Mitanni. We lose everything if we stand still. And we move to back up Plan Green. The Earthshakers didn't make it over the mountain in time. So we do this the hard way. Nós precisamos avançar através do Mitanni. É, nós perderemos tudo se nós ficarmos parados. E nós vamos mover para o plano de backup verde. Os Earthshakers não conseguiram chegar na montanha a tempo. Então nós vamos fazer isso do jeito difícil, por cima das muralhas, ao invés de atravessar. Aí o outro cara vai ter uma ideia diferente. Então, você encontrou seu backbone at last! Oh, we were worried past humiliations would make you soft, timid. That was a record for you, right? The baker's dozen lost in one sortie. If you had waited for the chorus reinforcements, maybe we'd have eyes and ears on the matter. Eles estão se cutucando o outro. Ah, se você tivesse esperado pelos reforços do chorus, talvez. É, você, nós tivéssemos olhos e ouvidos para cuidar dessa questão. Porra, cara.
tipo, cala a boca, vocês estão gastando tempo precioso. The Fatebinder is right. É, eu tô certo, claro que eu tô certo. As children. I've no time for your foolish japes and petty tots. We should focus on the objective at hand. Ele não tem tempo para essa babaquice. And then advancing to Ascension Hall and eles têm que focar no objetivo que eles têm na mão, que é tomar o Matani River e depois avançar até o Ascension Hall. Isso é você aqui também. Escolha essa primeira aqui. Isso é chega de papo, tem trabalho a ser feito. Aí o Iron Marshall fala: My Lord, Barik. Quem que é Barik? É o comandante dos Stone Shields. Barik, o seu bando. Tá, o Barik tá recebendo um briefing do movimento dos inimigos pela montanha. É, ele já recebeu. Tá. Ele vai. O Iron Marshall vai mandar esse tal de Barik pra parada. É, os Corus estão prontos pra marchar. Our soldiers clamor for battle, and at last we shall have it. Verse, we command you to continue guarding the Fatebinder. Tunon's chosen is our honored guest, and must be shown our finest hospitality. Vão continuar me guardando, tomando conta de mim, porque eu sou um convidado honrado. I won't let you down, boss. He'll get through the campaign in one piece. As long as he doesn't do anything too stupid. A mulher, a Verse, vai continuar me ajudando, Ela conseguiu me fazer chegar aqui uma peça só e ela continua me ajudando enquanto eu continuo, se eu não fizer nenhuma coisa estúpida. Cara, o Voice of Nerar tá mexendo esse cetro na mão dele o tempo todo. E aí vaza. Fala mais aí. Boa noite, cara. O fool and his puppet are gone. Perhaps now I can hear myself think. Rarely do I question Kairos's judgment, but I will never understand why the voices of Narat is given such authority. I shudder to think what will become of us all should Tunon favor him in the end. Ele não entende por que o Voices of Narat tem tanta autoridade. E ele tem medo que o Tunon, que é o chefe deles, né? O Kairos é o chefe do Tunon. Ele tem medo de que vá favorecer o túnel o Voice of Nerat no final. Scarlet Chorus, just as it threatens us. Queenslayer, parece que é mais inimigo do que aliado. Me pediu para entrar em combate com ele. If you wish to be counted amongst the glorious, speak with the Iron Marshal. She will direct the order of battle until we are ready for the final push into the city. O Iron Marshal. Eu estaria honrado em servir. O que que os Scarlet Chorus vai fazer? Como que eles vão ajudar? Bora. Ele vai estar no Training Grounds. Me encontro lá quando estiver pronto. O Fifth Eye é uma pessoa, vai estar em algum lugar no Rat's Nest. No buraco do ninho de rato que eles chamam de campo, zoando o Chorus. Beleza. Esse diálogo foi longuinho. Mas é que são os dois NPCs mais fodões, né? Eu posso roubar?
It's all in the reflexes. Posso roubar, né? O coroa não falou nada.